O ator Eduardo Galvão é um dos nomes mais conhecidos da história da televisão brasileira. E agora a gente está passando por um momento muito delicado. Ele está internado com o coronavírus. E o irmão dele, gente, deu um depoimento muito importante a respeito disso. É isso que traz a manchete do site da revista Quem. Ainda tem também o depoimento do ator Esteban Nercessian sobre o estado de saúde do Eduardo Galvão, enquanto, claro, muitos fãs mandam orações, rezam por esse ator tão querido. Mas ainda trazer mais detalhes para você, sempre lembra o prazer. Eu sou o Fernando Borges, esse aqui é o TV News no ar. Se você não conhece o nosso programa, olha só como é fácil você se inscrever. Basta você clicar no famoso botãozão, o botãozão vermelho de inscreva-se, ativar aí o sininho para estar sempre recebendo as nossas notificações em tempo real e, claro, clica no joinha, clica no ok, é fácil, é simples e nos ajuda bastante aqui no YouTube. Lembrando, você pode dizer o seu nome, a cidade de onde você está falando, quem quiser e puder me seguir lá no Instagram, @jornalistafernandoBordes, está aqui na tela para você, tem sempre muita coisa bacana lá no Insta. Informação importante você tem em primeira mão aqui no TV News. E está aí na tela essa matéria publicada pelo site da revista Quem. O Guilherme Galvão, irmão do Eduardo Galvão, falou sobre o fato do Eduardo estar nesse momento na UTI. Vamos ver o que ele disse. Meu irmão está bem. O quadro dele atualmente está estável. E ele está sendo bem acompanhado pelos médicos que entram em contato conosco da família, uma vez por dia, para nos informar sobre ele. Isso é o que a gente mais sente. Minha mãe é uma senhora de 94 anos. Ele agora está estabilizado e temos que aguardar. Graças a Deus, ele não precisou ser entubado. Só está fazendo uso de oxigênio. Mas está tudo bem, vai ficar tudo bem. Diz aí o irmão do Eduardo Galvão, nessa declaração dada ao site da revista Quem. E quem também conversa com o site da revista Quem é outro grande ator e que é muito amigo do Eduardo Galvão, o Esteban Nercessian. O Esteban é quem faz aí a versão do Chacrinha no filme e na série que foi exibida recentemente pela Rede Globo de televisão. E olha só o que o Esteban Nercessian disse a respeito do Eduardo Galvão. Ele pegou o vírus há uma semana. Ontem se sentiu mal e foi para o hospital. Durante a pandemia, ele veio aqui em casa 2 vezes. E eu até briguei com ele. Falei, Galvão, toma cuidado. Tenho falado com ele 5, 6 vezes por dia. Contou aí o Esteban Nercessian a respeito do estado de saúde do Eduardo Galvão, que desde o nosso primeiro vídeo, Eduardo e família, estão recebendo muitas mensagens aqui pelo TV News, muitos comentários positivos. Isso é muito bom para você saber nesse momento que você é muito querido pelos fãs de todo o Brasil. Eduardo, minhas estimas de melhora, que você fique muito bem, o mais rápido possível, toda a nossa solidariedade aqui do TV News no ar. E é isso, gente, muito obrigado. Te encontro na próxima conexão do nosso programa. Até lá, tchau, tchau.